deixa ela morrer com a trave, entendeu? Bunda dela, tem que jogar a traseira dela para toda direita. Não, vai girar, Ninho. Bota agora, puxa aí. Tu vai, mesmo descendo. Cara, é melhor tu fazer o seguinte: vem de baixo ali, dá um empurro de novo. Desce de novo. É melhor vir ali de baixo, cara, que aí o grande lance aqui é o impulso. Pra tu dar um tiro aí, mais pra baixo, mais pra baixo. Mas aqui é ruim, tem que ser pular mesmo que tu tava indo, cara. Não, aí ele é moto leve, cara, ela vai até aqui. Agora tu perdeu o medo. Joga essa aí de cima.
sai muito forte, calma, não vai atropelar. Puxa pela banda aí.
abre muito é foda. É. Me fechar. Caralho. Desce não. Segura aí, pô. O gato tá aqui. O que foi, gato? Tá agarrando. Quê? Desce a engrenada, velho. Mesmo, depois ali na frente liga. É minha roda que tá prendendo a sua, vai. É a pedra. Bosta! Pô, a moto rabiou, caiu. Caralho! Ajuda aqui!
Eu nem gravei nada. Eu gravei. Mas tu viu ele caindo? Ele foi botar o pé no chão, não tinha chão. Esse vídeo é raro. Eu fui olhar pra trás assim, aí fui, ó. Botar o pé no chão, não tô. O mestre caiu. Se machucou, não? Acho que não. Dá pra dar uma pedra ali, ó. Porra. Mas olha só, tu viu o detalhe? O que que eu fiz? Eu abandonei a moto, filho. Uhum. O segredo é... Enrolou. Não. Não, o certo pra olhar pra trás, tu para e olha mesmo. Senão, andando, é... Não, eu parei pra dar uma olhadinha. Falei, pô, será que tá todo mundo junto? E tá...